Barulho na roda do lado direito. Fala galera, estou aqui com a Audi que está com um barulho na roda do lado direito ao acelerar e ao frear. Por um motivo estranho, a bucha se soltou da bandeja. Então no vídeo de hoje eu vou estar fazendo a troca dessa bandeja completa. E eu gravei um pouquinho do processo para você ver como é feito esse serviço. Espero que goste. Lá ele falou, hoje você vai até pensar. Tá doidinho. Vai igual vocês, tem que fazer aqui, doidinho, velho. Perto, só. Eu mandei